neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, é, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus, já voando estão, já voando estão. Branda foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, com fidelidade. E vi um novo céu e uma nova terra. Porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como esposa ataviada para o seu marido. Eu preciso de ti. O conjunto da fé cantando. Em momentos no Tabernáculo da Fé. Eu preciso de ti, ó Senhor. Quando a morte ao meu lado chegar, eu preciso da tua presença pra minha fronte elevar e alegrar. Eu preciso da tua amizade. Não duvido que há prazer. Se na vida eu tiver de sabores, alegria contigo eu terei. Eu preciso sentir teu amor. Quando o mundo me abandonar, ao teu lado as angústias desfazem, se bem perto de ti para sempre eu chegar. Eu preciso da tua amizade. Não duvido que em ti há prazer. Contigo eu terei.
ti, ó Jesus. És o amigo na tribulação. Em tuas mãos eu deponho meu ser, pois tu guias meus passos e o meu coração. Eu preciso da tua amizade. Não duvido que em ti há prazer. Deus é imutável e não muda nenhum de seus planos. Ouvintes, é bom analisar a respeito do Deus que nós temos. Ele não importa, ele não se importa do mundo todo dizer que ele é Deus do mundo. Cada um pode dizer, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Agora, conhecer essa característica de Deus é muito bom, que ele é imutável. E seus planos não podem ser mudados. É tranquilizante de um lado. E, por outro lado, a coisa fica inquieta, insegura. Porque, em relação ao plano salvífico, ao plano de Deus para o arrebatamento da igreja, é muito bom ele não mudar. Não muda. Ele não vai mudar de ideia. Fazer o seguinte, não vamos ter arrebatamento mais. Vamos deixar esse mundo do jeito que está mesmo. E cada um faça o que quiser. Não, ele não vai mudar. Há um céu de delícia. Um novo céu, uma nova terra, como há também um inferno para ser encarado. Foi tudo planejado sob soberania, e a soberania é absoluta da parte de Deus. Então ninguém pode mudar o plano de Deus. A gente fica tranquilo. Ninguém vai mudar o plano de Deus a meu respeito. Nem o Dom Fulano, nem o Dom Ciclano, aquele mais santo, aquele falador, aquele difamador, aquele julgador, aquele peruca branca. Não vai mudar o plano de Deus a meu respeito. Não muda o plano de Deus a seu respeito. Não muda o plano de Deus a respeito de sua igreja.
Nada mudou o plano de Deus a respeito de Davi. Deus não foi apanhado de surpresa quando Davi fez o que fez. Mas não mudou. Ele poderia dizer, bom, de hoje em diante, Davi não tem mais um coração segundo eu, segundo Deus. Mudei o plano com Davi, agora não teve jeito. E aí então você dá uma vasculhada na Bíblia Sagrada e vai encher de conhecimento sobre isso. Não mudou o plano a respeito de A e nem tampouco de B. O pai do filho pródigo não mudou o plano a respeito do seu filho. E assim por diante. Então a gente fica descansado e de uma certa forma abençoado por transmitir esse tipo de convicção para aqueles que nos ouvem, que dedicam seu tempo. Senhoras, varões, mulher olhando criança, bebê muito bonitinho, cuidando da criança, motorista no volante. Então você pode ter essa convicção. Deus não muda o seu plano. Ele tinha um plano com Maria Madalena. Aquela menininha, quando nasceu, Deus já conhecia tudo, tudo de sua vida, o que ela ia fazer. O diabo não pôde mudar o plano de Deus. Então isso tranquiliza realmente. Não é que nós tenhamos que cruzar os braços. E se Deus quer, Ele me salva. Se não quer, Ele me perde. Não. Ele próprio inspira. Ele próprio ocasiona, cria ocasião, situação para a pessoa ser salva. Ele sabia que ela, Maria Madalena, seria apanhada no ato, foi apanhado, segundo a lei, deveria ser apedrejada. E ali então, ele ficou tão tranquilo, tão descansado, sabendo do que ia realmente acontecer. Ele estava ali, veja só, como réu da parte daqueles que cumpriam a lei. Costumo chamar os perucas brancas. Eles estavam tentando a condenar a Jesus. Para eles matar mais uma lá, apedrejar, aquilo era simplesmente uma rotina de quem cumpre a lei. Eles não tinham como salvar ninguém. Só podia fazer aquilo. Era a trilha deles, o trilho. De todos os modos, eles levaram-na a Jesus, não para que ela fosse salva. O propósito deles não era este. Era para que, se Jesus dissesse não apedreje, ele seria apanhado em contradição com Moisés, com a lei, e ali o apanhariam. E se ele dissesse apedreje, então o jogariam num descrédito popular até, dizendo, olha, ele disse que não veio para juízo, agora está mandando atirar a pedra, apedrejar, para mostrar que não combina com o pecado. Tem que meter pedra. É.
Mas Jesus ficou quieto. Ficou quieto depois de lavrar uma sentença. Que sentença tremenda, meu Deus do céu. Aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Aquilo foi uma pedrada certeira na moleira de cada um deles. Quem foi apedrejado foram eles, pelos seus próprios atos. Eles tiveram a dignidade de não atirarem pedras. Outros são mais ousados. Eles atiram de todos os modos. Atirem pedra, atirem pedra. Então, vamos ver primeiramente, ou em sequência, o plano de Deus a respeito dos moradores do novo céu e da nova terra, do futuro lar do noivo celestial e da noiva terrenal. Isso se compõe de três etapas. O profeta está dizendo na mensagem O Futuro Lar. Ele dirige, Deus dirige a si mesmo para um tabernáculo em nós por meio de três etapas da graça. Tal como ele tem dirigido o mundo em três etapas. Assim como Deus virá ao mundo depois de haver ido através de três diferentes etapas de purificação. Assim, exatamente como ele vem a nós através de três etapas da graça. Você sabe, justificação, santificação e batismo com o Espírito Santo. Três etapas da graça. Agora, ele opera sempre em três. A terra sofre três dores de parto. O dilúvio, três batismos, do sangue e do fogo. As dores de parto se referem mais às três guerras mundiais que ela sofre. A terra, o sistema político da terra não suportará, não passará pelo terceiro batismo, pela terceira dor de parto. Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial e, por fim, a Terceira Guerra Mundial. Não passará. Não haverá uma Quarta Guerra Mundial dentro desse sistema. Aí, então, é quando a Terra fica apta para ser regida com vara de ferro, ou seja, a instalação do milênio. Depois de 1000 anos, é que Satanás será solto, fará guerra contra os santos, para ser vencido uma vez por todas. Mas nesta primeira, que é a terceira dor de parto, é a batalha do Armagedom, que é sob o fogo atômico. Isto é assim, diz o Senhor. Deus não muda o seu plano. Está tudo traçado. O pentágono e os altos sistemas de segurança do mundo estão trabalhando, exercendo a função deles, mas não sabem que realmente todos vão terminar
nesse grande caos da Terceira Guerra Mundial, sob o fogo da bomba atômica, a energia atômica. Agora, todo aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Que habita. Esse esconderijo não é aquele esconderijo que na hora da bomba você corre para dentro dele. Ele habita no esconderijo do Altíssimo. Por isso será arrebatado antes que isso aconteça. Isso está se dando a primeira ressurreição e culmina tudo com o rapto, com o arrebatamento da igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. Não, isso não é um pensamento teológico, escatológico, e dependendo de parousia, de tanta coisa. Não, não, não. Isso é assim, diz o Senhor. Haverá um arrebatamento. São Paulo afirma, mas nós, os que ficarmos vivos, seremos transformados no abrir e fechar de olhos. Nos associaremos àqueles que tiveram a bem-aventurança de participarem da primeira ressurreição. Sob a voz do arcanjo e a trombeta de Deus, eles virão. Em corpos celestiais. Somente aqueles que forem transformados os reconhecerão, os identificarão e se associarão a eles, na mesma forma de corpo, de condição, então seremos todos arrebatados. Novo céu, nova terra. Agora eu pergunto, qual é o galizé da China que vai impedir esse plano de Deus? O inquiridor do século, o grande intérprete, o doutor que vai mudar isso. A primeira condição é crer. E crendo você sofrerá as três etapas da graça. É um plano de Deus, é um sistema de Deus, é o programa de Deus. E você deve, então, estar feliz, estar dentro disto, sendo encorajada, encorajado por esse Espírito da vida eterna. Espírito da vida eterna, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Deus tem um plano em cada criatura. Aos astros ele dá o céu, a cada rio ele dá um leito e um caminho para mim traçou. A minha vida eu entrego a Deus. Pois o seu filho entregou por mim. Não importa onde for, será.
terra ou mar, onde Deus mandar, irei. Deus enumera cada grão de areia, as ondas ouvem seu mandar. Os ventos em seus rumos lhe obedecem, seu carinho faz abrir a flor. A minha vida eu entrego a Deus, pois o seu filho entregou por mim. Não importa onde for, seguirei meu Senhor, sobre terra ou mar, onde Deus mandar. Seguro em suas mãos divinas, que me conduzirão ao santo lar. Em Cristo tenho a chave certa que abre o portal da glória celestial. A cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu, e passo a passo sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus. Às vezes sinto-me tão desolado, quando as tristezas vêm me assaltar, então eu olho para o Mestre amado,
me diz ser firme no avançar. A cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu. E passo a passo sigo caminhando a cada instante.